Vixe. Olha o pezinho, acho que agora vai. Tá esticando o pé. Aqui, ó. Como é que ela vem, ó? Ah, lá se escondeu. Quer pular assim, ó. Olha ele fugindo lá, ó. Será que esse aqui quer pular? Ó. Thank you.
Não. Também não. Porque é uma coisa que não tem nada a ver com trabalho.